Quem ela pegaria da casa? Leozinho. Emily, por quem você trocaria o Leozinho? Mel Maia! Oi! Oi! Conta pra mim, quem foi? Pra quem você tiraria a aliança? Kathleen! Quem que você não gosta? O Léo! Quem você pegaria da casa? Eu? A Kathleen. Oh! Quem você acha mais falso na casa? Letícia! Nossa, Ale... Ale...